Olá, de volta então com o nosso diálogo franco, muito especial hoje, nesse domingo. Eu acabava de dizer aqui no intervalo que tem uma certa ousadia da minha parte e pretensão entrevistar o deputado Protógenes, uma grande honra para a gente. E a plateia qualificadíssima que eu tenho aqui hoje, Paulo de Tarso Venceslau, Marcos Limão, o Renan. Eu vou tentar continuar Sim. conversando no nosso diálogo franco, vamos tentar chegar lá, mas eu confesso que a responsabilidade está muito ampliada. Além do público Sem qualificado, né, dúvida, temos que aí 180 mil pessoas 180 nos mil pessoas, assistindo. Vale do Paraíba, Vale do Mas aí Mantiqueira, elas estão lá no exatamente sofá, na isso, poltrona. Litoral Aqui não, aqui Norte. está. Aqui em cima. Eu vou tentar redobrar o cuidado. Deputado, o senhor declarou que participou das eleições sem recursos financeiros e que a grande mídia tentava desconstruir aquilo que o senhor construiu. Qual seria a razão? A desconstrução foi combinada entre os donos de veículos de comunicação? Qual a leitura que o senhor faz disso? Entendo que é um sistema, né? Um sistema que se apropriou, né, do Estado brasileiro de uma forma danosa, como houve aí um processo de privatização sem nenhum critério de visão futura. Eu não sou contra as privatizações, mas eu sou a favor de uma privatização com critério de visão futura, de Sem proteger dúvida. as riquezas para futuras gerações, Preservando o patrimônio e não público. dilapidação do patrimônio público e Bem. criar um desequilíbrio entre o interesse público e privado, de que hoje os poderes da República muitas das vezes se desarmonia, né? Não há uma harmonia entre os poderes da República em razão de desentendimentos criados por esse desequilíbrio. É desequilíbrio esse que muitas das vezes é evidenciado em ações concretas e danosas para a própria sociedade. Então, hoje, nós vivemos num sistema de insegurança não só jurídica como política também, né? Em razão dessa situação criada no passado, ou seja, há uma democracia muito jovem, né, que está em ascensão, né, procuramos entender o país, né, a enfrentar esse desafio que a sociedade moderna hoje nos exige. Então, Desculpa, no seu entendimento, os veículos de comunicação, os grandes veículos, compactuaram com isso, nessa desconstrução que o senhor se referia à época da sua candidatura e do seu trabalho? eu entendo que não foi um pré-acordo, né? Foi uma adesão a um sistema pré-estabelecido. Então, esse sistema, ele Vai de respondeu, roldão, vai por ele, osmose. ele corresponde à situação que lhe sustenta, né? Não à Entendi. situação que sustenta o Estado brasileiro. Então, há uma distância muito grande, uma dissociação. Eu entendo que os meios de comunicação têm que acompanhar os debates públicos e ter mais responsabilidade com o Estado e com o compromisso com a população. E não ficar distante disso, ou seja, de fazer do quadrado um redondo, dizer que o corrupto, como é o banqueiro condenado Daniel Dantas, ele é bonzinho. De dizer que ele não causou nenhum prejuízo à população e nem ao Estado brasileiro. De dizer que aquilo não existe. Então, de tentar desqualificar o Estado, porque eu sou um agente do Estado. Sem dúvida. Ainda como agente do Estado, qualificado como agente político e vetor, porta-voz dos anseios da população, da vontade popular. Eu fico Então, muito houve esse feliz ouvindo critério de isso do senhor e desqualificação. muita vontade também, porque a linha da Band Brasil, a direção da casa, o Johnny Saad, que é o presidente, a orientação do jornalismo é toda de liberdade total. Haja visto a própria liberdade que eu tenho aqui, que me é muito cara, né? Eu dou muito valor a isso no diálogo franco, que a gente abertamente trata de todos os temas sem nenhuma restrição. E estou de pleno acordo com o senhor. Eu acho que esse cuidado nós temos que ter cada vez mais para que os meios de comunicação possam repercutir aquilo que a sociedade espera. Eu sou a Aliás, favor da liberdade de imprensa, a liberdade de imprensa com responsabilidade geral e restrita. Uma imprensa que produza informação de construção, não de desconstrução ou construção de um modelo que venha a causar danos à população ou ao país. muito bem. Deputado, o senhor disse que dará o máximo de si para a construção de um Brasil que todos nós sonhamos. Qual seria esse Brasil em resumo? Um Brasil mais ético, né, com conteúdo e princípios em valores, né, de critérios estabelecidos na condição de valorização do ser humano. Valores esses intrínsecos à formação do indivíduo, Resgatar, enfim, os valores éticos, morais que éticos, nós temos. morais, né, aprimorados com os desafios que nós temos hoje no país. Bom. Então, é um Brasil mais justo, mais digno, mas em que? Em que critério? Em que segmento? Privilegiar o quê? Eu acredito que se hoje há um descompasso
né, entre a modernidade, evolução e desenvolvimento, é porque há falhas a serem corrigidas. Se hoje o Poder Judiciário tem, principalmente o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, tem hoje mais de 1 milhão de processos para serem julgados e apreciados, e na Câmara dos Deputados, no Senado, principalmente a Câmara dos Deputados, tem mais de 1000 projetos de emendas constitucionais, mais de 1000 PECs. Alguma coisa está errada. Alguma coisa está errada. E se o Executivo não cumpre o seu papel, né, para suprir as políticas públicas necessárias... Piora tudo. Deputado, as coisas no Congresso são muito morosas, todos nós sabemos. Como mudar algo em apenas 4 anos, primeira colocação? E o senhor é um só em 513 deputados que nós temos. Como disse o ex-presidente Lula, lá estão, ou estavam na época, não sei se ainda estão lá, 300 picaretas no Congresso, expressão dele. E o senhor acha que dá para avançar, pode melhorar isso? Qual a sua visão sobre essa situação? Eu entendo que dá para melhorar. Eu entendo que 513 deputados, eu entendo um exagero, como 81 senadores também. Eu entendo que é um modelo que tem que haver uma revisão. E essa revisão tem que atender ao que a população exige e ao que o Estado hoje também é demandado. Né? Na minha visão, ao invés de ampliar um grande número de vereadores para município, ou ampliar, já se fala até de ampliar número de parlamentares no Congresso Nacional, nós temos que reduzir, criar mais postos de trabalho para professores. Para fazer isso tem que se cortar na própria carne, né? Criar mais postos de trabalho para professores, para médicos. Isso, a população carece disso, né? O setor da educação é um flagelo. É criar mais profissionais em setores e segmentos que vão dar sustentação à estrutura do Estado. E não a uma estrutura praticamente obsoleta, uma estrutura que venha a ser burocratizada e venha a não cumprir o seu papel constitucional. Né? Olha, deputado, salvo o melhor juízo, é muito mais fácil, entre aspas, ser delegado federal, arriscar a própria vida, do que como deputado conseguir atingir esse objetivo em princípio. Mas eu louvo a sua coragem, a iniciativa, e tomara que haja sensibilidade suficiente lá para que o senhor possa ter êxito na missão. Eu vou pedir 1 minutinho de licença, a gente vai para um breve intervalo e já volto. Continue conosco.